Paulo Freire, a rádio que fazemos juntos. A rádio Paulo Freire apresenta Amplitude 88. Ouvinte da Rádio Paulo Freire. Começa agora Amplitude AT8, programa da Ordem da Ciência. Eu sou Marcelo Dourado, estudante de jornalismo da UFPE. E eu sou Humberto Casimiro, também estudante de jornalismo da UFPE. Lembrando que, além da transmissão na frequência 820 kHz, você também pode nos acompanhar pela live no Facebook. Basta procurar Rádio Universitária Paulo Freire no Facebook. Estamos também no Instagram, Twitter e YouTube. Falando em YouTube, todas as edições do Amplitude AT8 estão lá para você assistir. Após nossas transmissões, dá uma passadinha lá e confere. No programa de hoje, vamos conversar com Mariana Ginter, bióloga, mestra em ecologia, doutora em oceanografia e coordenadora do Núcleo de Pesquisa em Educação Ambiental e Científica da Universidade de Pernambuco, ou UPE. Mariana, que também é colunista aqui no Amplitude 88, vai falar um pouco sobre a ciência no dia a dia. Seja bem-vinda, Mariana. Obrigada, bom dia a todos os ouvintes da Rádio Paulo Freire. É um prazer estar aqui nesse programa, que eu já sou super fã. E vamos conversar, vamos prosear. Então, Mariana, para a gente começar a conversa da gente, a gente queria saber do que se trata o projeto Ciência no Dia a Dia, né? Que é um projeto seu para basicamente trazer essa ciência para o dia a dia das pessoas. Exato, essa coluna, ela na verdade foi um convite, né, de Paula Reis e Adriana Santana, que me convidaram a ser colunista desse programa, Amplitude 88, que tem já essa ideia, né, de divulgar a ciência. Então, o programa já tem essa cara e a coluna iria trazer um adicional, né? Então, a ideia dessa coluna é trazer, num intervalo curto, né, de tempo, 2-3 minutos, assuntos que sejam do interesse da população. É muito importante que a gente... Que a ciência ela está ligada às pessoas, né? O tempo todo. A gente vive ciência, a gente respira ciência. Então, muitas vezes a gente não sabe que pequenas decisões do nosso dia a dia elas estão totalmente relacionadas à ciência e relacionadas a pesquisas, e muitas vezes pesquisas que são realizadas durante anos, né? Às vezes a gente só sabe o resultado, mas a gente não sabe todo o processo que levou a esse resultado. Então, a ideia dessa coluna é aproximar, né, o público da ciência. Por isso, é ciência no dia a dia. Como é que a ciência interfere no nosso dia a dia? A gente sabe, mesmo com a ciência sendo assim, tempo no nosso dia a dia, ela sendo bem desacreditada e valorizada nos últimos tempos. Então, o que te motivou a falar sobre a ciência para o público geral? É exatamente isso, né? A gente está vivendo num momento, né, não só no Brasil, como no mundo, de uma certa desacreditação da ciência, né? A gente tem vários movimentos que questionam ideias, né, teorias científicas que já foram estabelecidas há muito tempo, né? A gente fala de movimentos de terraplanistas, ou seja, pessoas que questionam que a Terra é esférica. A gente tem várias pessoas que negam as mudanças climáticas, por exemplo, né? E a gente já tem dados, uma quantidade de dados suficiente que mostra, né, por que a gente está tendo essas mudanças, que mostra como essa relação das emissões de gás carbônico na atmosfera estão influenciando nessas mudanças climáticas. Então, a gente tem uma série de uma grande parte da população mundial que está negando isso. Né? A gente tem todo esse movimento antivacina, que é super preocupante, inclusive, que a gente vai conversar, né, na coluna de hoje sobre isso. A coluna de hoje isso. Justamente é sobre vacinação. Né? Exato. É o movimento antivacina, também é uma das coisas que se fala nessa coluna de hoje, que vocês vão escutar daqui a pouco. Exato. Então, na verdade, o que acontece? A gente vê que existe um distanciamento, né, do público para com a ciência. E essa é a minha motivação nessa coluna e a minha motivação em vários projetos que eu tenho realizado em popularização da ciência é isso, é a gente estar mais próximo da sociedade. Né? E aí, quando a gente fala, eu gosto de falar popularização e não divulgação,
Porque a divulgação ela tem uma ideia vertical, né? Ou seja, eu estou divulgando o que eu estou fazendo para o público. E, na verdade, o que eu quero não é simplesmente divulgar, mas ter essa troca, esse diálogo com a sociedade. Ou seja, o que, que a sociedade espera de nós, cientistas? O que, que nós estamos fazendo para responder a esses anseios, para responder a essas dúvidas? Né? Então, a ideia, inclusive, que a gente estava até conversando de fazer, né, com essa coluna, um momento de troca, um momento de questionamento do público, de ter esse feedback, né, para até para o público poder trazer quais são as dúvidas, quais são os temas mais importantes ou interessantes para a gente. Mas me conta, Mariana, por que, é que você escolheu justamente a linguagem do rádio para divulgar a ciência? Qual foi a sua intenção a escolher esse meio de comunicação? Eu acho que o rádio ele tem um alcance muito grande, né? Tanto no formato, né, nosso aqui ao vivo, quanto no formato de áudios ou de podcasts, eu acho que ele tem um alcance, inclusive, maior do que o vídeo, né, porque você, nessa nossa vida corrida, né, a gente pode estar ouvindo e fazendo outras coisas. Então, por exemplo, para você ver um vídeo, você tem que parar para ver esse vídeo, para assistir esse vídeo, né? Para ler um texto, você tem que parar para ler esse texto. Então, muitas vezes, as pessoas não conseguem ter um tempo para isso. E no rádio, você está, de repente, você está estudando, você está ouvindo, você está fazendo alguma coisa que te dê, algum trabalho manual, mas que você consiga prestar atenção. Você está no carro, você está no ônibus, você está no metrô, você está lá com seu fone de ouvido ouvindo o seu podcast. Então, eu acho que tem um alcance muito maior. E também é um desafio, porque você não tem eu que gosto muito de falar com as mãos, para gravar é um desafio, porque eu tenho que dar todo o meu recado numa forma única, né, que é o áudio. Então, isso também, para mim, é muito interessante. É desafiador, né? É uma novidade, com certeza. Uhum. E qual retorno você espera das pessoas desse projeto do Ciência no Dia a Dia? Olha, essa é uma pergunta interessante, né? Porque a gente, eu, sempre que eu escolho o tema da coluna, na verdade, são vários pontos que eu reúno para escolher esse tema, né? Primeiro, o que está acontecendo no momento? Às vezes tem uma notícia super quentinha, né? Acabou de acontecer uma descoberta, mas essa descoberta também ela tem que ter um interesse geral, né? Então, tem isso, né, de ser uma notícia fresca, e tem que ser um tema que seja do interesse de todos. Então, esse retorno é muito do que eu estava conversando sobre a gente tentar estender essa coluna para um bate-papo, né? E até usar outras mídias, né? Usar o rádio, mas usar a página do Facebook, Instagram, até a página do nosso grupo, para ter essa oportunidade de trocar ideia, até para ter esse feedback do público. E até atingir esse objetivo, exato, né? Que é popularizar. Exato, popularizar. Então, assim, tá atingindo, tá, como eu falei, tá atingindo as dúvidas, os anseios, a gente está respondendo, quais são os temas mais interessantes. Então, essa troca é muito importante, né? E Mariana, você também está participando do primeiro edital emergencial da UFPE para ações de combate aos efeitos do óleo no litoral, certo? Sim, sim. O que é que vocês têm realizado nesse sentido? Quais as ações e os projetos que vocês decidiram realizar? Então, na verdade, esse edital é um edital que reúne projetos de extensão e projetos de pesquisa no âmbito do UFPS-OSMAR. Né? Então, são vários projetos que têm como objetivo esse estudo e esse combate, né? Ações para entender os impactos, tanto no ambiente quanto para a população. Porque, na verdade, não é só um problema ambiental, né? O problema do óleo, ele tem um viés ambiental, claro, mas tem um problema social, um problema econômico. Então, esses projetos todos, eles estão visando, né, juntar tanto a visão do ambiente quanto da saúde, né, da população, que está diretamente envolvida, quanto o problema socioeconômico. E o nosso projeto é um projeto que vai fazer um documentário sobre todos esses projetos que vão ser realizados.
Então, a gente está em contato com todos os coordenadores desses projetos. A gente vai fazer agora no início vídeos iniciais, né, sobre o que está, quais são as ideias de cada grupo. A gente vai acompanhar ao longo dos projetos, que vão ser durante um ano, e vai também documentar essa finalização. Então, a gente vai lançar pequenos vídeos, né? São vídeos curtos, para a população também conseguir acompanhar em tempo real o que os grupos estão fazendo. E, no final, a gente vai juntar isso tudo num documentário para resumir, digamos assim, tudo que foi feito no âmbito desse edital. Bastante interessante. Então, vamos ver o que vai dar. Você está ouvindo agora o Pro 88, que hoje conversa com Mariana Ginter, bióloga, doutora em oceanografia e coordenadora do Núcleo de Pesquisa em Educação Ambiental e Científica da Universidade de Pernambuco, a UPE. Agora são 10 horas e 43 minutos. Vamos fazer um breve intervalo para ouvir justamente a nossa entrevistada de hoje, que é a professora Mariana Ginter, na coluna Ciência no Dia a Dia. Hoje ela fala sobre as vacinas e a importância da vacinação. Vamos conferir. Olá, bom dia. Hoje eu vou falar sobre a importância das vacinas e como elas funcionam. As vacinas são feitas com micro-organismos mortos ou enfraquecidos, ou até mesmo substâncias produzidas a partir desses micro-organismos, sejam eles vírus ou bactérias. As vacinas funcionam da seguinte forma. No momento em que ela é inserida no nosso corpo, ele reconhece essa substância estranha e começa a produzir anticorpos para combatê-la. Assim, ficamos com um estoque de anticorpos específico e quando entrarmos em contato novamente com esse vírus ou bactéria, teremos nossa defesa agindo imediatamente e, portanto, não adquirimos a doença. A primeira vacina foi desenvolvida no final do século XVIII pelo médico britânico Edward Jenner. Ele percebeu que os trabalhadores em fazendas de gado não contraíam a varíola, doença muito comum na época, por já terem contraído a varíola bovina, que tem efeito mais brando em humanos. Assim, esses trabalhadores, ao contraírem a varíola bovina, recebiam um vírus mais enfraquecido e desenvolviam anticorpos para combatê-lo. Ao entrar em contato com o vírus da varíola humana, já tinham o estoque de anticorpos necessário e assim não desenvolviam a doença. O nome vacina vem, portanto, do vírus vaccinia, causador da varíola, que por sua vez vem de vaccine, que em latim significa das vacas. A partir daí, várias vacinas foram desenvolvidas, começando com a vacina contra o cólera no final do século XIX e, em seguida, todas as que conhecemos atualmente, como as vacinas contra tétano, difteria, pólio, caxumba, sarampo e muitas outras doenças que foram erradicadas ao longo desses anos graças ao uso das vacinas. O movimento antivacina tem crescido de maneira extremamente preocupante no mundo inteiro, baseado em boatos, notícias falsas e crenças sem fundamento. Ao deixar de se vacinar ou vacinar seu filho, a pessoa não está somente deixando de se proteger, mas possibilitando o retorno de doenças que já tinham sido erradicadas, como sarampo, por exemplo, que já causou a morte de mais de 260 mil pessoas entre 2017 e 2018. Pessoas que possuem alguma falha genética no seu sistema imunológico ou que possuem alguma doença que atinge o sistema imune, como câncer, diabetes ou AIDS, ou que ainda não têm idade suficiente para se vacinar, como bebês recém-nascidos, estão diretamente expostas a essas doenças. As vacinas são o meio mais efetivo e seguro para se combater e erradicar doenças. E não se trata apenas da sua proteção. Vacinar é também um ato de solidariedade, de proteger o outro que não tem a possibilidade de se proteger. É o que chamamos de imunidade de rebanho ou imunidade coletiva, onde o grupo se torna resistente à doença quando a maioria das pessoas desse grupo é vacinada. Pensem nisso, conversem com seus amigos e familiares e não deixem de se vacinar. Um abraço e até a próxima semana com mais Ciência no Dia a Dia. Rádio Paulo Freire, a rádio que fazemos juntos. E esse foi o Ciência no Dia a Dia de hoje, com Mariana Ginter, bióloga, doutora em oceanografia, professora da UPE e a nossa entrevistada de hoje no Amplitude 88. Caso tenha perdido o começo desse programa ou algum anterior, você pode assistir mais tarde no YouTube. Basta procurar Rádio Universitária Paulo Freire. E dando continuidade à nossa conversa ao vivo com Mariana, nós estávamos falando justamente sobre esse projeto que busca aproximar a ciência do cotidiano das pessoas, ou Ciência no Dia a Dia. Mariana, você tem alguma previsão de lançar algum podcast sobre isso? Então, a gente está trabalhando agora nesse final do ano, né? Vamos aproveitar o recesso. Enquanto está todo mundo de férias, a gente continua trabalhando, né? Mas a ideia é que já em janeiro a gente já tenha a página, o Instagram, para que a gente possa lançar esse podcast também na página e esse chat, né? Esse,
esse sistema de comunicação aí direto com o público. Mas aí, assim que tiver, com certeza eu passo para vocês. Então, Mariana, o assunto de hoje ele é muito pertinente para a intenção do projeto, né, que é aproximar a ciência da população. Aí eu queria perguntar, por que você acha que as pessoas inventam essas coisas sobre vacinação? Tem uma motivação por trás disso? Olha, eu acho que o problema, né, dessa descrença na eficácia da vacina, ela está muito relacionada com aquilo que a gente estava falando anteriormente, que é a descrença na ciência. Né? Eu acho que, aí eu vou fazer até uma autocrítica enquanto cientista, porque eu acho que a gente está muito distante da população. Né? E esse é um problema da linguagem, né? Que a gente usa, uma linguagem muito técnica e uma linguagem que não chega a todos. Uma linguagem acadêmica. Exato, né? Exato. Então, e esse movimento, né, de divulgação da ciência, de popularização da ciência, ele tem crescido muito entre nós cientistas com essa, justamente por essa constatação de que as pessoas estão muito afastadas da ciência, né? As pessoas não acreditam mais, não estou dizendo todo mundo, mas uma grande parcela da população não acredita mais no que os cientistas falaram, ou seja, uma corrente de WhatsApp tem mais validade do que o que o médico, e no caso da vacina, não estou falando nem só do cientista, mas o que o médico está falando, ou seja, o médico está recomendando a vacina, o profissional de saúde está recomendando a mãe, o pai, para vacinar aquele bebê. Mas aí ela viu que a tia, a prima, falou que ouviu dizer que a vacina faz mal, que causa isso, que causa aquilo, e aí ela acaba não acreditando no médico e acreditando naquela corrente do WhatsApp. Então, eu acho que esse é o maior problema, né? Eu trouxe essa discussão da vacina porque eu acho muito importante. A gente está vendo milhares de pessoas morrendo de doenças que já tinham sido quase erradicadas, como sarampo. Justamente o sarampo, que está tendo uma crise, né? Um surto de sarampo no Brasil e no mundo inteiro. Inclusive, na coluna, você fala que 260 mil pessoas morreram entre 2007, né, e 2018. Exato. No censo que a gente tem, 2017 e 2018, né, juntando esses dois anos, foram mais de 260 mil pessoas. A gente ainda está no final de 2019. Então, quantas, né, mil pessoas, né, podem ter morrido nesse ano? E a gente está falando só de sarampo. Então, tem várias outras doenças que estão aparecendo. Então, o que acontece? Você tem uma parcela da população que não pode se vacinar, né? Bebês recém-nascidos, gestantes, pessoas que têm alguma doença que ataca o sistema imune e aí não consegue se imunizar. Então, a vacina, ela não está só te protegendo, ela está protegendo a população como um todo, ela está protegendo o grupo. Por isso que eu falo que a vacina não é só uma questão individual, é uma questão de solidariedade. Você tem que se vacinar para proteger a população daquela doença. Essas doenças estão voltando porque a gente está aumentando o número de pessoas não vacinadas em relação às pessoas vacinadas. Mas, Mariana, você acha que isso se deve a um desinteresse real das pessoas em se vacinarem ou de alguma campanha ativa de desinformação sobre as vacinas? Eu acho que há uma campanha ativa de desinformação. O que move isso eu não saberia dizer, mas o que a gente vê é realmente, existe um movimento que a gente fala, um movimento anti-vacina, que são pessoas que não só não estão vacinando os seus filhos, como estão compartilhando essa ideia, né? Então isso vai, nesse momento que a gente vive de globalização da informação, né, e que todas as informações elas são passadas muito rapidamente, o que tem vantagens, mas também tem desvantagens, é que isso cresce de uma forma exponencial, que a gente diz, né? Então, de repente, você tem milhares de pessoas no mundo inteiro que decidem, não, eu não vou vacinar. Ainda que a gente tenha dados que mostrem a quantidade de pessoas que estão sendo afetadas, que estão morrendo por não se vacinarem, né? Mas, ainda assim, eu acho que os boatos, as crenças, né? Tem muita crença também envolvida nisso, que acaba sendo mais forte. Por isso que isso é tão preocupante. E, Mariana, você comentou que existe um distanciamento da ciência com o público em geral. Eu queria saber como é que vocês, cientistas, podem ajudar, além do projeto de ciência no dia a dia, outros projetos, você sabe, para ajudar as pessoas a se aproximarem mais da ciência?
É justamente o que a gente está fazendo, né? Da gente ter projetos, programas de popularização, da gente conversar com o público, né? A ideia, né, dessa coluna também é de mostrar que o que a gente faz é aquela ideia do cientista de jaleco, no laboratório, aquela coisa super distante, ela não é real. Né? Nós, todos os cientistas, somos pessoas normais que têm uma vida, um dia a dia. Então, a ideia é que a gente desmistifique um pouco essa distância, né, que o cientista tem com as pessoas e que a ciência tem com as pessoas. Por exemplo, na verdade, todos nós somos cientistas ao nascermos. Né? Quando a gente vê um bebê que coloca o dedo na tomada e a mãe fala para não colocar, e aí ele coloca de novo e a mãe fala não, e aí ele coloca a terceira vez e ainda ri, e aí você fala, nossa, mas ele tá implicando comigo. Não, na verdade ele está fazendo um experimento científico, né? Ele viu, ele teve uma ação e tem uma reação, ele está testando essa ação e essa reação para tentar entender, e está fazendo isso várias vezes. É o que a gente faz. E a criança, quando ela vai crescendo, ela vai, desde que ela nasce, ela está descobrindo o mundo, ela está se encantando com esse mundo, ela está fazendo perguntas da sua maneira, né? E ela está testando hipóteses, na verdade, como esse exemplo de colocar o dedo na tomada, ou de jogar o prato no chão, ou qualquer outra ação normal de um bebê, ela está fazendo isso. E aí ela vai crescendo, ela vai fazendo perguntas, e a fase das perguntas, e às vezes as pessoas, os pais, os professores, talvez não estão tão interessados em responder essas perguntas. E aí a gente vai, na verdade, limitando essa capacidade do cientista crescer, né? Então, acho que a ideia, né, de popularizar a ciência é deixar esse cientista na criança continuar crescendo, né? E que todos nós tenhamos esse encantamento pela vida, pelo mundo, e continuamos a fazer perguntas, né? Mariana, a gente está chegando ao final do programa, a gente gostaria de saber, para você, qual a importância da universidade pública para a ciência brasileira? Toda a importância, né? Na universidade pública, nós temos a autonomia de pesquisa, né? Que isso é muito importante, ou seja, nós enquanto cientistas, né? Nós pesquisamos o que nós achamos importante. E isso é fundamental. E a pesquisa no Brasil, a ciência no Brasil, ela se faz na universidade pública. Não há dúvidas quanto a isso. Então, é muito importante que a gente continue lutando e resistindo, né? Por fazer ciência de qualidade, porque no Brasil nós fazemos ciência de qualidade, de grande qualidade, e continuar lutando para a continuidade da universidade pública, que é o espaço de produção científica do Brasil. E Mariana, que outro recado você daria para quem está nos escutando e se interessa por ciência? Como? Desculpa. Que outro recado você daria para quem está nos escutando e se interessa por ciência? Continue nos escutando, continue nos seguindo, né? E traga suas dúvidas, traga suas ideias, para que a gente consiga continuar nessa troca, nesse diálogo, que é muito importante, que é o nosso objetivo aqui. E como a gente já tinha falado, né, você é coordenadora do Núcleo de Pesquisa em Educação Ambiental e Científica da Universidade de Pernambuco, a UPE, né? Sim. Você gostaria de divulgar alguma coisa, algum projeto? Então, agora a gente tem a página no Facebook, né? É só entrar no PEAC, no Facebook. E em breve a gente vai estar também, como eu falei, com a nossa homepage, a página no Instagram, e todas as novidades a gente vai divulgando por lá. Então, pode seguir por ali por enquanto, que quando a gente tiver novidades, a gente vai divulgando ali. No PEAC, né? No PEAC. Certo. O Amplitude T8, o programa Delas na Ciência, está chegando ao fim. Gostaríamos de agradecer bastante a nossa convidada de hoje, a bióloga, mestre em ecologia, doutora em oceanografia e coordenadora do Núcleo de Pesquisa em Educação Ambiental e Científica da Universidade de Pernambuco, Mariana Ginter. Muito obrigado. Obrigada a vocês. A gente também quer agradecer quem nos acompanhou pela frequência 20 AM, kHz. Ou pelo nosso live Facebook. Não se esqueça de nos acompanhar pelas redes sociais. Estamos no Instagram, Twitter, Facebook e também no YouTube. Basta procurar Rádio Universitária Paulo Freire. Esse programa é produzido pelo Jornalismo da FPE,
Clarice Rabelo, Humberto Casimiro, Marcelo Dourado e William Araújo. O programa de hoje teve a minha apresentação, Marcelo Dourado. E a minha, Humberto Casimiro. Nos trabalhos técnicos, Clarice Rabelo. E nas redes sociais, William Araújo. Supervisando a coordenação da professora do Departamento de Comunicação Social da UFPE, Adriana Santana. E da coordenadora operacional da Rádio Universitária Paulo Freire, Catarina Polônio. A música tem um programa faz Creative Mind, tudo bem sabe. O Amplitude 88 volta na próxima quinta-feira, às 10h30 da manhã, aqui na Rádio Paulo Freire. A rádio que fazemos juntos e juntas. Fiquem agora para Fora da Curva. Tenham um bom dia. Bom dia. É uma referência a duas noções de rádio. Amplitude pela transmissão da nossa rádio sem amplitude modulada e 88 porque é o número do elemento rádio na tabela periódica, descoberto por Marie Curie.